Bom, o que eu estava dizendo é que uma empresa dessa dimensão, um dos maiores desafios que você tem é conseguir colocar todo mundo na mesma página, é você fazer com que a empresa ande de forma ordenada ou desordenada, mas para o mesmo lugar. E muitas vezes o exercício que se faz é se estabelecer uma mesma visão daquilo que se quer fazer e a partir daí estabelecer uma missão e valores. Nós não somos diferentes de uma empresa e, portanto, fizemos esse exercício. Vocês acreditam que está chovendo aqui? Eu acho que eu fui premiado. Aí também. Bom, vamos acelerar. Então, nós não somos uma empresa diferente das outras e, portanto, nós... Pode passar o primeiro slide. Também definimos a nossa missão. E quando fizemos isso, levamos em consideração o tipo de atividade na qual nós estamos. E achamos que na sociedade de hoje, o indivíduo que está conectado, ele pode mais e ele pode ter uma vida melhor pelo fato de estar conectado. E acho que isso é uma coisa que para vocês é facilmente compreensível, mas é também para aqueles que não vivem a nossa realidade nos grandes centros urbanos, é mais ainda para aqueles que estão cada vez mais longe da grande fonte de informação que é a internet. Portanto, a nossa missão que veio dessa visão é fazer com que cada vez mais pessoas pudessem se conectar. Nós talvez pudéssemos ter essa ambição. Hoje, a Vivo é uma empresa, como eu falei, está em todos os estados do Brasil. É uma empresa que conseguiu juntar 52 milhões de clientes em todas as classes A, B, C, D e E. E, portanto, ela pretende ir além. Ela pretende não só fazer com que essas pessoas possam ter acesso a uma rede, mas que, a partir dessa rede, elas possam tirar benefícios para suas vidas. E os benefícios que virão na forma de mais entretenimento, na forma de mais cultura, na forma de diversão, na forma de aprendizado, na forma de segurança. E, para isso, nós gostaríamos de colocar muito conteúdo nessa rede. Só que não se faz nada sozinho. A nossa visão, a nossa ideia é de que essas coisas só possam ser feitas na própria sociedade em rede que nós ajudamos a criar e que as pessoas possam fazer isso através da rede, que é uma coisa que vocês entendem. E, portanto, o que nós queríamos é criar um ambiente de colaboração, um ambiente que nós chamamos de inteligência colaborativa, onde, do nosso lado, nós podemos fazer aquilo que aprendemos a fazer nos anos de existência dessa empresa, uma empresa jovem, uma empresa que foi criada em 2003, mas que se desenvolveu muito rapidamente, mas somar com todos aqueles que se interessam em criar conteúdos, em fazer com que a conexão aconteça. E, a partir daí, a nossa ideia foi como podemos fazer para trazer pessoas para o nosso ambiente, como podemos estimular essas pessoas. E a ideia só poderia ser a de ter benefícios compartilhados, alguma coisa que pudesse, sobretudo, gerar valor para a nossa própria organização, para que ela pudesse cada vez mais gerar os recursos que financiam a sua ambição, o seu crescimento, o seu desenvolvimento, que é de prestar um serviço cada vez mais relevante no Brasil, no país onde nós estamos. Mas que pudesse ser relevante também para os desenvolvedores, e grande parte deles estão aqui nesse evento fantástico, alguma coisa que permitisse a esses desenvolvedores encontrar um ambiente onde eles possam desenvolver a sua atividade, mas, sobretudo, onde eles pudessem ser remunerados por isso, onde eles pudessem fazer com compartilhamento e tivessem o estímulo para isso. E o terceiro elemento desse triângulo é que a sociedade, finalmente, pudesse se beneficiar daquilo que será feito. O esforço da Vivo, mais daqueles que se dedicam à atividade de desenvolvimento de conteúdos, que possa se refletir num benefício para todos, mas principalmente para a sociedade que deverá fazer uso desse serviço. Cria-se uma noção de interdependência, que é aquilo que nós pretendemos fazer a partir de agora. Aproveitar todo o talento que existe, que está em todo lugar, que não está só na nossa organização. Seria extremamente limitado que nós pudéssemos dizer os nossos colaboradores e nós mesmos sabemos tudo. Nós é que vamos dizer quais são os produtos e serviços que nós vamos colocar no mercado, quando tem muita gente nesse Brasil e fora do Brasil e no mundo todo que gostaria de estar contribuindo para construir uma plataforma de serviço que pudesse ser a mais abrangente possível e que pudesse ter relevância para toda a sociedade que faz consumo desses conteúdos. E, portanto, aproveitar esse talento que está disponível em todo lugar foi o primeiro módulo do nosso raciocínio. O segundo é
estudar um pouco aquilo que outras empresas já fizeram, que tiveram muito sucesso em aproveitar esse talento existente, mas talvez fazer alguma coisa mais aberta, fazer alguma coisa que pudesse ser mais colaborativa do que impositiva, que os nossos contratos fossem os mais simples possíveis e que nós pudéssemos dar a todos a liberdade de fazer aquilo que eles gostariam de fazer. E o terceiro é que, principalmente, nós pudéssemos, com isso, abranger ou desenvolver os softwares, os aplicativos mais variados possíveis, aqueles que possam atingir a pequenos segmentos da sociedade, que muitas vezes, sem escala, com um número pequeno de pessoas, precisa de alguma coisa que seja muito específica. É o conceito do cauda longa, sempre existirá alguém interessado em ter alguma coisa que tenha relevância para ele, qualquer que seja a sua realidade. É isso que nós pretendíamos fazer, e a partir daí, o que nós achamos que seria importante levar em consideração para criar um modelo que nós estamos lançando aqui hoje e que vocês vão ter a oportunidade de conhecer em detalhes, e amanhã, através de 2 workshops, onde nós vamos procurar instruir as pessoas como começar a praticar essa participação na nossa plataforma, os fatores que nós consideramos importantes foram, em primeiro lugar, a dimensão do mercado. Nós não estamos falando de algo pequeno. Aqueles que vierem conosco poderão se beneficiar de um mercado quase que conquistado, aquele com os quais nós temos relações todos os dias, e quando eu digo quase que conquistado, é porque aqueles que estão conosco hoje só estarão amanhã se nós prestarmos um bom serviço, se nós oferecermos a eles coisas que têm a ver com a sua realidade. Portanto, essa dimensão, nós estamos falando do quê? Nós estamos falando de uma Vivo que tem 50 milhões de clientes, que tem a maior cobertura de terceira geração do Brasil, quase a 60% da população brasileira já está coberta pela nossa rede terceira geração hoje. A totalidade de 3.945 municípios já está coberta por Edge, que é uma tecnologia de transferência de dados, que também é bastante adequada às necessidades que nós temos. A cobertura de voz, que está a mais de 98% da população. Estamos em todas as regiões do país, como já disse, e além do que, já temos uma experiência com uma loja online que propicia hoje mais de 1 milhão de downloads por mês. Significa que não é uma experiência, não é nada que começa do zero, mas é verdade que nós fazemos como se estivéssemos partindo do zero. Eu acho que isso é um pequeno começo, temos que aproveitar ao máximo essa dimensão que a Vivo conseguiu criar, mas principalmente a dimensão do próprio país, 190 milhões de habitantes, um país que hoje é estrela no mercado mundial, como aquele que pode apresentar as maiores taxas de desenvolvimento para o futuro. O segundo fator são as ferramentas que nós devemos usar, e o Alexandre vai entrar em muito detalhe sobre as ferramentas, mas a verdade é criar um kit para desenvolvimento de softwares que possa ser o mais amigável possível, os manuais que permitam acesso a esse kit, um acordo para suporte e para testes que as pessoas que forem desenvolver, que se interessem por esse produto, saibam quais são as bases nas quais nós vamos nos relacionar. Os APIs da Rede Vivo, as portas de entrada que nós temos para o nosso ambiente, no início com SMS, MMS e o App Push, são os 3 que nós estaríamos lançando nessa primeira fase. E o terceiro fator que nós temos certeza que talvez tenha tanta importância quanto os outros 2, é que a gente possa ter mecanismos de remuneração para aqueles que se dispuserem, se interessarem em desenvolver softwares. Que nós vamos fazer não só uma partilha das receitas que a empresa conseguir arrecadar, que não serão nossas, serão de todos nós, vocês também, fazer a partilha dos valores arrecadados com os downloads, mas pela primeira vez, uma empresa de telecomunicações pretende fazer a partilha das receitas do tráfego desses downloads. Aquilo que for feito através de um SMS, se SMS for cobrado do cliente, nós queremos que os desenvolvedores que desenvolveram o aplicativo, que deram origem àquele SMS, que eles também possam participar dessa receita. E a gente quer que o jogo seja o mais aberto possível. A melhor forma de fazer essas coisas é fazer conjuntamente, que também se transforma na melhor forma de aprender. E é isso que nós queremos nesse momento, é aprender cada vez mais. E acreditamos que o que nós estamos fazendo hoje aqui é construir uma base inicial, não é mínima, porque já é bastante ambiciosa, mas constituir uma base inicial para que a gente possa aprender a trabalhar juntos e que a partir desse trabalho a gente possa, em primeiro lugar, beneficiar a sociedade com aquilo que a gente for capaz de oferecer de conteúdos e de aplicativos, mas que aqueles que fizerem também possam ser remunerados pelo seu trabalho de uma maneira correta e na dimensão da sua contribuição. Eu agora gostaria de passar a palavra ao Alexandre, que vai dar continuidade
a apresentação, vou ficar por aqui, mas, mais uma vez, muito obrigado por se interessarem àquilo que a gente tem a dizer. Alexandre. Obrigado, Roberto. Pessoal, boa tarde. Eu vou dar continuidade à apresentação do Roberto. Eu trabalho na área de produtos e serviços da Vivo. Acho que é uma área que tem tudo a ver com vocês, com esse evento maravilhoso de tanto talento, tanto desenvolvimento que surge daqui. E realmente o Roberto tocou num ponto que eu acho super importante. Nós estamos lançando uma plataforma de desenvolvedores e precisamos e vamos lançar isto para aprender com vocês. Tá? São vocês que nos vão ensinar. Vamos construir juntos. Na verdade, vocês, os nossos clientes e a Vivo, juntos, estão trazendo uma coisa muito nova, muito própria e queremos que eu vou partilhar com vocês. Bom, isto parece coisa de português, né? Tenho um fone aqui e outro não. Eu vou tirar este, tá? Eu acho que está melhor assim. Estão-me escutando bem? Dá para entender agora? Mais ou menos? Baixo? Espera aí. Melhorou agora? Melhorou. Então pronto. Muito bem, pessoal. Bom, o nosso portal tem um portal. Né? Tem o portal, a loja de desenvolvedores da Vivo, a plataforma que estamos lançando, tem um portal. E esse portal já está disponível para vocês. Ele vai ser a porta de entrada para que vocês se cadastrem connosco, tirem dúvidas, comecem já discutindo em fóruns, esclarecendo dúvidas entre vocês, connosco. Este é um portal, eu confesso para vocês, que nós tivemos que correr um pouco, tá, para ter ele pronto, e então ele está numa versão beta. E esta filosofia de trabalhar numa versão beta é exatamente para que vocês colaborem continuamente numa melhoria constante e assim caminharmos juntos, tá? Bom, então este ecossistema realmente que o Roberto falou é nós abrindo uma loja, quer dizer, abrindo uma plataforma de desenvolvimento para os nossos mais de 50 milhões de clientes. Olha, pessoal, eu há muito tempo atrás já fui desenvolvedor também, eu curtia muito programar, agora já estou um pouco ultrapassado, vocês saberão muito mais do que eu, mas é realmente uma dimensão, e vocês sabem melhor que ninguém, conseguir oferecer um serviço a 50 milhões de clientes é realmente uma coisa que nós acreditamos ser fantástica, e nós vamos fazer isso abrindo a nossa rede. Nós vamos estar abrindo uma das coisas mais preciosas que nós temos, que é a nossa rede, para permitir que vocês desenvolvam serviços relevantes para os nossos clientes. E vamos fazer isso de uma forma inovadora, como o Roberto comentou, nós vamos estar fazendo o revenue share de tráfego. Já vou explicar um pouquinho mais o que é que isso significa. Tá? Bom, então vamos lá, vamos à parte mais interessante. Pessoal, nós somos a primeira operadora do mundo que está partilhando o tráfego dos que os aplicativos geram. Então nós estamos começando com o SMS. Então qualquer aplicativo que vocês gerem com a Vivo, seja na internet, seja um aplicativo que um cliente baixe para o seu celular, o tráfego gerado por esse aplicativo nós vamos estar dividindo com vocês em 10%. Na prática, vocês vão ser nossos sócios. Não é que você ganha um valor de um download que é feito uma vez, como tem outras lojas. Não é isso. Não é só isso. Isso, aliás, nós até estamos pagando 70%. Mas onde realmente está a inovação, onde está a novidade aqui e onde está uma fonte de receita que não existe em mais lugar nenhum do mundo, é que, além dos 70% do aplicativo que o cliente baixa, os torpedos, o SMS, o tráfego que esse aplicativo gerar, nós vamos estar partilhando com vocês num valor hoje a partir de 10%. Tá? Vamos lá. Bom, e como é que vamos enquadrar aqui no tempo, como é que a gente vai trabalhar? Hoje,
estamos fazendo o lançamento. Então vocês podem já estou vendo aí pessoal conectado, no final aqui já podem entrar, se cadastrar, pegar informações. O site já está no ar para vocês se cadastrarem. Além disso, tem à vossa disposição o kit de desenvolvedor. Então, vocês podem começar desde já a fazerem os vossos aplicativos, né? A testarem, a discutir, a testar mesmo, ver as possibilidades todas. E vamos também estar lançando aqui um pequeno concurso que eu faço no final. Então, na verdade, vocês veem que hoje o nosso foco é em vocês. Nós estamos focando em vocês, nos desenvolvedores. E nós vamos ficar até março, a partir de março, nós vamos começar a receber os primeiros aplicativos, né? As primeiras aplicações que vocês fizerem, nós vamos receber elas a partir de março. Tá? Continuam ouvindo bem ou não? Pessoal, melhorou o sotaque português? Consegui disfarçar ou não? Deu para dar uma disfarçada? Beleza. Bom, então é isso, pessoal. A partir de março vamos começar a receber os vossos aplicativos. Eu vou só aqui parar um pouquinho mais no como é que funciona esse ecossistema. Então, a plataforma está disponível, vocês podem começar já a se cadastrar. E o que é que nós vamos estar exatamente abrindo para vocês? O que parte da rede nós vamos estar abrindo? Isto é muito importante. Nós vamos abrir as APIs de SMS para começar e depois MMS e WhatsApp Push. Significa que os vossos aplicativos, eles podem gerar SMS. Né? Um exemplo simples. Imagina que eu me cadastro num site e eu quero receber, por exemplo, todo dia, às 3 da tarde, notícias sobre o clima na região sul de São Paulo. Ia dar jeito agora, né? Muita gente está vindo aqui e se arrependeu. Se tivesse recebido, provavelmente não tinha vindo. Então, nós vamos estar abrindo e possibilitando que vocês se comuniquem com os nossos clientes por SMS. Isso é feito através de uma API que nós vamos estar abrindo para vocês em C#, PHP e J2ME. Estas são as linguagens que estão cobrindo mais o desenvolvimento no celular e na internet. Em breve, nós poderemos lançar outras linguagens também. Tá? Para já, vocês no portal vão ver toda a documentação, tem exemplos, tem enfim, esclarecimento de dúvidas, documentação completa. E amanhã, estou já antecipando aqui, nós vamos ter um workshop técnico, onde vocês vão ver um aplicativo sendo criado em 10 minutos. Tá? Alguém que vai ficar ganhando dinheiro com 10 minutos. Tá? Então é obviamente uma demonstração, mas que eu desde já convido vocês para amanhã. Bom, os aplicativos que são vendidos na nossa loja, que é o Vivo Download Store, vocês vão chegar a 50 milhões de clientes. Hoje, nós temos cerca de 1 milhão de downloads sendo feito todo mês. Vocês me perguntam se eu acho muito? Eu acho pouco. E eu acho que vocês nos vão ajudar a aumentar este número. Né? Toda esta visão da cauda longa que o Roberto falou, tem milhões de pessoas que com certeza sentem falta de algum tipo de aplicativo, de alguma informação. E nós precisamos de vocês. São vocês que nos vão ensinar, são vocês que vão encontrar essas possibilidades onde nós hoje não estamos vendo, né? Bom, a remuneração. Nós vamos fazer a remuneração para vocês do mesmo jeito que nós fazemos hoje com os grandes parceiros. Então, estamos abrindo a plataforma, abrindo a nossa rede para vocês e a remuneração vai ser exatamente igual a como fazemos hoje com os grandes parceiros da Vivo, né? Bom, pessoal, olhando agora aqui ao nível do desenvolvedor, então basta cadastrar-se e registrar-se, tá? Não custa, o processo demora 5 minutos, você já está cadastrado como nosso desenvolvedor e a partir de março, depois que vocês vão desenvolvendo, aprendendo, a partir de março, vocês vão iniciar a submissão, vão fazer o upload dos vossos aplicativos. Aqui falar um pouquinho desse processo. Esse processo é um processo
que nós temos que ter cuidado. Vocês sabem que nós temos que testar para garantir a qualidade da percepção do uso dos nossos clientes, né, que tem que ser perfeita. Então nós aqui vamos ter um trabalho que a gente espera que seja entre 15 dias e um mês. Então a partir de março, entre 15 dias e um mês, para que nós possamos olhar os vossos aplicativos, aprovar eles e subir eles na nossa loja, tá? No Vivo Download Store. A partir daí, os nossos clientes baixam, os nossos clientes usam e vocês são remunerados diretamente pelo tráfego de downloads e pelo tráfego de SMS, como outro parceiro. Então, dá aí um período aí de mais um mês e meio, até nós termos esses relatórios que depois passam a ser periódicos, né? E vocês, para vocês receberem o vosso dinheiro. Bom, os nossos clientes, o que é que vai mudar? As vossas ideias fantásticas, os vossos aplicativos, como é que eles vão mudar a nossa percepção ou a percepção do nosso cliente? O nosso cliente, ele vai perceber que vai ter uma pasta nova, que é a pasta beta. Esta pasta vai conter os aplicativos, seria o equivalente em outras lojas a aplicativos free. São aplicativos que vocês fazem e que permitem, com um nível muito básico de certificação, é política de conduta, vamos eliminar os conteúdos, enfim, que não funcionem, erros básicos, conteúdo apropriado, e permite que os nossos clientes possam, por um valor muito baixo, de 90 centavos a 1,99, usar, testar e avaliar os vossos aplicativos. É muito importante, pessoal, vocês entenderem que esta lógica, este ecossistema, depende também muito dos nossos clientes. São os nossos clientes que vão passar a ser nossos clientes em comum, são os nossos clientes que nos vão avaliar, que vão dizer quais aplicativos vão vencer, quais aplicativos vão se tornar grande sucesso e quais aqueles aplicativos que, enfim, vão morrer. Vocês conhecem muito bem, né, esse processo no dia-a-dia como developers que são. Em breve, nós estamos também pensando ter aplicativos gratuitos, tá? Aí temos que falar mais lá na frente. Bom, os aplicativos certificados, eles não vão estar na pasta beta e eles vão estar concorrendo de igual para igual com a nossa loja. E hoje, essa é a cara da nossa loja do Vivo Downloads, que é uma loja que está vendendo, como eu já comentei, mais de 1 milhão de conteúdos todo mês. Então é essa loja que nós vamos melhorar com os vossos aplicativos, com a vossa colaboração, tá? Que vocês vão fazer parte desta loja. Depois convido vocês também já a conhecer. Bom, o que é que o cliente ganha? O nosso cliente só tem a ganhar, é quem vai ganhar mais. O nosso cliente vai passar a ter uma oferta de aplicativos muito maior do que tem hoje. E eu trouxe aqui um gráfico bem simples para vocês verem as oportunidades que nós estamos falando. Hoje, os serviços que vocês conhecem de celular estão muito ligados a entretenimento. Então, tem os downloads, tem os clubes de paquera, tem o horóscopo, tem muita coisa aí que passa, que fica na parte de entretenimento. Se vocês olharem, o entretenimento acaba por ter uma frequência de uso relativamente baixa. E o período de retenção é também baixo. Então vocês vejam, tem um mundo de possibilidades, um mundo de ideias e de inovações para vocês criarem connosco, para vocês deixarem acessível aos nossos clientes em outras áreas que são áreas consideradas pelos clientes como muito mais importantes para a sua vida. Como, por exemplo, educação, saúde e bem-estar, navegação, claro, as redes sociais, olha lá em cima, weather, o clima, né? Olha como é importante ter um aplicativo que avisa, que te ajuda no dia-a-dia com uma coisa tão simples, entre aspas, né, como o tempo. Então, realmente, pessoal, o céu é o limite. Nós estamos abrindo a nossa rede para obter de vocês todas estas ideias e como eu trouxe um exemplo tão simples aqui, uma ilustração. O que o pessoal, os grandes desenvolvedores estão fazendo na área de entretenimento,
não é nada comparado com o que vocês podem fazer. Tem muitas oportunidades, tem muita coisa para ser feito nos próximos anos. O mercado de aplicativos no celular só agora está começando. Tá? Então nós queremos fazer juntos e temos aí muita coisa para fazer em conjunto. Bom, a terminar um pequeno concurso, uma pequena brincadeira que nós vamos fazer, até ao final do Campus Party, nós vamos permitir que vocês se cadastrem e que registrem ideias inovadoras, ideias que vocês acham que possam ser vencedoras. Tá? Óbvio que não pode não dar aquela ideia matadora, porque aí vocês depois vão querer fazer, não querem partilhar com os outros, mas enfim, dar uma ideia genérica de como é que vocês gostariam de usar a plataforma de desenvolvedores Vivo em conjunto com o celular e os 50 milhões de clientes para gerar valor, para gerar algo que realmente seja relevante para os clientes, para este ecossistema da Vivo, dos clientes e de vocês. Então, pessoal, estamos aceitando ideias e me deu a coisa porque isso é que está mexendo com o vento. Estamos dando 3 smartphones de presente, um Nokia N97 e mais 2 smartphones, valendo até ao final do Campus Party. Tá? Bom, tem aqui alguns exemplos. Isto aqui são alguns exemplos, enfim, envio programado de mensagem, partilha de informação de trânsito. Vocês podem detalhar um pouco mais. Isto são algumas ideias só para vocês entenderem e puxarem um pouco pela vossa criatividade. Precisamos de mais ideias, tá? E é isso, estamos valendo até ao final do Campus Party um pequeno concurso, tá? Bom, pessoal, no final é isso. Demos uma ferramenta, abrimos a rede para vocês. Somos a primeira operadora no mundo que está abrindo a partilha de receita com o tráfego gerado pelos aplicativos. Então não é só os 70%, são os 10% do tráfego. E a principal mensagem é que tudo isto que nós estamos fazendo, tudo num conceito beta, é num conceito muito, numa posição muito humilde de trabalharmos com vocês. Tá? Queremos aprender com vocês, queremos que vocês nos ensinem, que vocês agreguem aos nossos clientes com toda a vossa criatividade, a vossa inovação. E, enfim, podem contar connosco, com a nossa equipa, e nós contamos também com vocês. Vamos juntos realmente inovar e fazer uma coisa única no Brasil e que com certeza vai trazer imensos benefícios para todos e aumentar o uso desse dispositivo que cada vez é mais convergente, cada vez faz parte da nossa vida, onde tudo passa, que é o celular. Tá? Muito obrigado e eu agora abro para perguntas e respostas. Tá? Podem perguntar à vontade, nós estamos aqui para responder. Opa, logo aqui o... Já tem 2 perguntas. Como é que vamos... Eu tenho aqui este e eu vou tentar responder neste. Bom, boa tarde. Sou o Matheus da Ginkgo Online. Eu tenho, na verdade, 3 perguntas. Você falou que essa plataforma ainda está numa fase beta. Queria saber da Vivo quando que esse site vai estar numa versão final. A segunda pergunta é se a SDK de desenvolvimento... Desculpa? Se a SDK já está disponível. Acesso a? Se a SDK de programação já está disponível. Tá. E a terceira é como vocês pretendem fazer o pagamento aos desenvolvedores? Sobre qual método vocês vão fazer os pagamentos? Ok. Bom, vamos testar agora. Estão me ouvindo? Está melhor ou está pior? Assim ou assim? Mais ou menos? É melhor esse, é melhor o outro. Estamos com um problema, vamos lá. Bom, vou responder à sua primeira pergunta. Olha, o nosso portal... Ele está numa versão beta e eu posso até brincar dizendo que ele vai estar sempre numa versão beta. A nossa posição aqui é de evoluir constantemente. Hoje você pode se cadastrar, você pode baixar o SDK, que já está disponível sim, tem todos os manuais, te explica como é que você pode usar, tem exemplos. Amanhã no workshop técnico vou dar mais detalhes, mas nós vamos estar beta durante muito tempo. Nós queremos estar beta, nós queremos que vocês... nos ajudem a evoluir constantemente. Então, não temos a pretensão de dizer que não é beta. É beta, sim. E queremos que vocês melhorem constantemente. Tá? Nós
vamos ter equipas internas da Vivo disponíveis constantemente para escutar o que vocês estão falando, melhorar constantemente, é? E assim crescermos juntos. Então esta é a nossa forma de ver. Como é que nós vamos fazer o pagamento aos desenvolvedores? Olha, vai ser um processo muito semelhante ao que nós hoje fazemos com os nossos grandes parceiros. Os nossos sistemas internos de billing, pré-pago, pós-pago, de arrecadação, são os mesmos. Então, o mesmo sistema que está hoje pegando a receita dos grandes parceiros, vai ser o mesmo que vai pagar cada um dos desenvolvedores com cada um dos aplicativos. É exatamente a mesma. Em março, quando nós começarmos a receber os primeiros aplicativos, que vocês vão já começar a desenvolver e a testar, a partir daí nós vamos dar mais detalhes, todo o detalhe de como é que você recebe o pagamento, a transferência em conta, como é que isso é processado, tá? Mas a máquina, o processo por detrás, é exatamente o mesmo que um grande parceiro. Tá? Esclareci? Quem queria aí? Você queria fazer uma pergunta? Olá, João Calistro, Resco aí do Brasil. Duas perguntas. Você já tem uma data para lançamento do SDK para Ruby, Rails? E a segunda, eu já baixei todo o SDK e a documentação e eu fiz o pedido de um convite. Esse convite demora muito para chegar, eu posso usar o sandbox antes desse convite chegar para mim ou não? Pergunta. Deixa eu ver aqui ao pé de você. Me fala de novo a primeira pergunta. Ah, desculpa. Ruby, Rails, SDK para a linguagem Ruby. Ainda não está disponível. Para já está disponível. Vamos ter no futuro, para já temos o C Sharp, o PHP e o J2ME. Tá? Você baixou já os três, né? Nós vamos continuar desenvolvendo, integrando mais linguagens. Já pediu o convite, agora vai receber no seu e-mail e vai continuar o seu cadastro. Deve estar recebendo. Pode ter certeza que está funcionando, a gente testou. Depois disso já pode usar. Já pode usar. Estou levando aqui o apêndice. Vou tirar. Obrigado. Quem tem mais perguntas? Diga. Tá. Peço desculpa. Você perguntava quando é que pode usar o sandbox, né? Pronto. Já recebeu o e-mail. Funcionou? Ufa, que bom. Estava preocupado agora. Obrigado. Opa, tem pergunta ali atrás. Eu vou lá. Eu vou chegar em você e vou pegar aqui no caminho. Espera aí. Se é só para Windows e se não é para Linux. Espera aí, boa pergunta, vou consultar os universitários. Dá para Linux também? É compatível com Linux, não é? A linguagem, se você conseguir correr o PHP com um emulador em Linux, vai funcionar em Linux. Tá? Vamos lá. Diga. A receita para os desenvolvedores, quando o aplicativo estiver no site, é recorrente ou tem um prazo? Vamos lá, boa pergunta. Olha, quem vai dizer isso são os nossos clientes, né? Que vão passar a ser, que são clientes da Vivo e que vão passar também a ser vossos clientes. Então, respondendo, enquanto o cliente estiver usando um aplicativo que você fez, e enquanto o cliente estiver gostando, usando e gerando receita, porque ele está pagando os SMS, parte dessa receita é tua. Tá? Então é forever. Essa é uma das grandes diferenças do nosso modelo para outros modelos. É que, noutras lojas, você vende uma vez e um abraço. Com a Vivo, você vai vender e eu vou partilhar com você o que eu tenho de mais sagrado, que é o meu tráfego. Então, é recorrente, sim, enquanto os nossos clientes usarem o aplicativo que você fez. Respondi? Dá para ficar milionário. Carol?
se vamos disponibilizar a palestra. Sim, sim. Vamos disponibilizar, sim. Vou passar para você. A gente vai disponibilizar, sim. Vou pegar aqui outra pergunta. Olá. Eu já dei uma olhada aqui na... Baixei o PDF da API e vi que tem token, senha. São dados que a Vivo vai passar para a gente, desenvolvedores. E mais uma questão. Qual o canal que a gente tem em relação a essas dúvidas depois da palestra? Se tem algum e-mail... Duas ótimas perguntas. Aí tem vários tipos de senhas e com certeza você olhou também no manual que ele te explica como é que depois os clientes, quando baixam, quando têm o token de autenticação. Daí eu te convido o seguinte, vem amanhã no nosso fórum técnico, nós vamos ter dois workshops técnicos aqui no Campus Party, amanhã, 10 da manhã, tá? E isso, e aqui todas essas dúvidas bem técnicas você vai poder esclarecer. Mais do que esclarecer, você vai ver, tá? Agora, como é que você, no dia-a-dia, continua esclarecendo dúvidas? O próprio portal desenvolvedores, esse portal beta que nós estamos lançando, ele é um portal que tem fórum. Então você pode entrar aí, pode mandar uma dúvida. Olha, não entendi, estou com dúvidas, me ajudem. Não só nós vamos responder, como os outros developers, vocês todos aqui, vão ajudar a responder. Tá? Ok? Seria nesse fórum, então, que os desenvolvedores podem ver problemas de que os clientes podem ter, vir a ter com um aplicativo para fazer as outras versões? Vamos lá, boa pergunta. Vamos separar aqui o que são problemas de desenvolvedores, que estamos hoje aqui com vocês. A gente está, eu tenho a certeza que a maioria de vocês é cliente da Vivo, mas nós hoje também, né? Mas nós hoje estamos trabalhando, apresentando desenvolvedor. Então, esse portal é um portal voltado para os desenvolvedores. Tá? Depois, tudo, os nossos clientes, eles vão ter as dúvidas e eles vão avaliar os seus aplicativos no Vivo Download Store, que já é uma página que a gente pode também mostrar. Tá? Você pode entrar na página da Vivo e você vai ver um ambiente que é voltado ao cliente. Então, no nosso portal desenvolvedor se discutem coisas mais técnicas, coisas de suporte, de como programar, etc. No portal da Vivo Download Store, é um portal voltado ao cliente. E aí o cliente vai baixar o teu aplicativo, vai avaliar ele, vai dar aquelas estrelinhas que a gente reza, né, para que seja sempre no 5 ou no 4, vai, e vai ser aí realmente real e cruel a aceitação dos nossos clientes. Tá? Vou fugir aqui. Tem mais alguma pergunta? Pessoal, estamos quase em cima da hora, mas podem perguntar à vontade. Alguém perguntou ou não? Ah, tá. Terminou então? Bom, pessoal, deu 4 horas em ponto. Eu acho que, se mais ninguém tem dúvidas, Roberto, para fazer o encerramento. Vou passar a palavra ao Roberto para fazer o encerramento. Obrigado. Pessoal, mais uma vez, obrigado por estar aqui com a gente. Eu acho que talvez a palavra-chave para que isso dê certo é a confiança. É a confiança de que a gente vai estar fazendo alguma coisa de uma dimensão muito grande, que com isso nós consigamos prestar mais serviço para essa comunidade que é tão carente de serviços inteligentes e que com isso a gente também possa oferecer a vocês uma fonte de renda que possa se conjugar na casa na qual nós conjugamos nossos números. Quando nós falamos de uma base de clientes de 52 milhões, nós não podemos fazer coisas pequenas, nós queremos fazer coisas grandes e é por isso que nós queremos trabalhar da maneira mais aberta possível e ter o maior número possível de pessoas trabalhando com a nossa organização. Acho que pelas perguntas que foram colocadas, nós conseguimos despertar o interesse que a gente gostaria de despertar. Peço a vocês que troquem as informações que receberam hoje com todos aqueles que vocês quiserem trocar. A nossa apresentação está à disposição, assim como toda e qualquer informação que vocês precisarem. Por favor, entrem em contato conosco, Alexandre,
roberto.fernandes@vivo.com.br, meu e-mail é roberto.lima@vivo.com.br, que é muito fácil, e portanto nós teremos imensa satisfação em poder manter esse contato que foi estabelecido hoje e que a gente possa criar um grande exemplo brasileiro de uma plataforma de desenvolvimento em telecomunicações móveis. Muito obrigado, abraço para todos vocês e um ótimo evento até o final dessa semana.